International Superstar Soccer Deluxe. E aí galera do canal, hoje eu trago para vocês a última atualização da Libertadores da América 2020 feita pelo pessoal do Forte Gomba. Nessa atualização, que é a versão final, eles trouxeram algumas novidades. Delas a que me chamou mais atenção foi o fato das bandeiras estar com fundo transparente, fazendo assim com que os escudos tenham uma cara mais atualizada para os dias de hoje. Eu vou dar uma passada aqui por todos os times para vocês verem como é que ficou. E sim galera, já deixo aqui também o meu agradecimento ao pessoal do Forte Gomba por essa edição. A cada ano que passa os caras vão melhorando mais as edições, vai surgindo novidades. Agradeço ao Manuel Messias aí, um amigo da gente aí que também participou dessa edição. Eu vou deixar o link da página do Forte Gomba aí na descrição, caso você queira baixar. Sem mais enrolação pessoal, vou escolher aqui dois times pra gente jogar uma partida. Vou escolher aqui o Flamengo dessa vez. Contra o River Plate. E é isso, galera. Chegou a hora de começar o jogo. Começa. Como eu havia falado antes, galera, isso que eles fizeram nos escudos de deixar o fundo transparente deu uma nova cara pro jogo, como você pode ver aí. E outra coisa que eles fizeram legal foi botar o nome Forte Gomba lá na placa, lá do lado de fora. Dá pra você ver fora do campo essa placa aí. Eu gosto uma bola. Ele domina. Bola para a área. Cabeçada. Ele domina. Bola para fora. Bola para a área. Cabeçada. Ajeitou, bateu. Grande defesa. Bola venenosa. A torcida se agita. Recupera a bola. Pra cima da marcação. Eu gosto uma bola. Ajeitou, bateu. A torcida se agita. Boa jogada. Toque de cabeça. Ajeitou, bateu. A torcida se agita. Bola venenosa. Grande defesa. Pois é, Crespo. Cruzamento. Bola
é bom jogador. Termina. Começa. Recupera a bola. Cruzamento. Eu gosto de uma bola. Recupera a bola. Bola para fora. Recupera a bola. Tiro de meta. Bola venenosa. Bom jogador. Ajeitou, bateu. Gol! Tá bom jogo. Recupera a bola. Recebe a marcação. Bola para a área. Cabeçada. Ele domina. Ajeitou, bateu. Eu gosto de uma bola. Cruzamento. Cabeçada. Recupera. Pois é, Crespo. Ajeitou, bateu! Tá bom o jogo. Fim de jogo. E é isso aí, galera. Chegamos ao final de mais um vídeo. Espero que tenham gostado e até a próxima. Falou!